Tem que ser não sem pensar. Ser. Tá. Aí errou, leva na cara. Puta que o pariu. Oi, Frazones. Tudo bom com vocês? Então, no vídeo de hoje, Rafael Thompson. Que tem canal também, vou deixar aqui na descrição. Então vai lá conferir, entendeu? Vai lá visitar, vai se inscrever, curtir, fazer justamente, tudo. Vem fazer parte da família Thompson e da família Frazones, né? Não posso esquecer. Hoje a gente vai gravar o desafio do quê? Não, peraí. Ah, o desafio dos 5 segundos. Desafio dos 5 segundos, mas aí vai ser um pouco diferenciado. Então vocês vão ver quando eu correr do vídeo, quando eu devo ficar explicando o vídeo, ok? E quem for perdendo vai tomar tapa na cara. Porque aqui é hardcore, entendeu, meu inscrito? Eu já disse o like porque, porra, vou levar um tapa na cara, entendeu? Eu sei que eu vou levar porque meu pensamento é meu raciocínio é devagar. Três coisas que tem na escola: quadro, cadeira e mesa. Né? Tem mesa? Tem. Vai. Aluno, lápis, borracha. Aí, e pensei, 3 segundos. Vai ser nem estojo. Continua até perdendo, né? Melhor? Vai ficar assim? Porra, não vou lembrar. Não, tá bom, foi. Não, melhor. Três coisas que tem na padaria: pão, manteiga e queijo. Foi. Agora é minha vez? Não. Presunto, queijo. Não. Ai, ó. Tá, foi. Deu um chapinha de leve. Um chapinha bem gostoso. Uma massagem. Foi mais uma massagem. Leve isso em consideração. Três funks antigos. Aí é do segundo. É o pagode do Tigrão, mas o passar será na já foi. Puta que pariu! Ah, foi de levinha. Sabe da tapa não, Fel? Gente, foi de levinha. Bate favela, bate favela. Ai, eu tô com posição. Ah, vai, eu vou. Ah, não, eu vou enxergar nada. Vai, porrada. Ah, quer mais? Deixa tá bom, tá bom. Então, tá. Teve bom. Três tapas. Nossa, esse primeiro do... Vai! Faz a senhora na mão. Pega minha bocotó. É. Toma! Três novelas mexicanas. Fudeu, foi. Rebelde. Aquele Clube de Resgate e a... Ai, acabou. E onde? Clube de Resgate é mexicana. Ué, não compra é. Escuta a verdade. Uhum. Eu sou uma vítima. Resgate é mexicana. É sim. Vamos lá. Eu brasileira. Mas mesmo assim, tinha passado. É coisa da Rita. Mais uma jogada dela pra acabar comigo. Só pode ser, meu Deus. Vai. Carinha de Anjo, Alegrifes e Rabujos e Rebelde. Aê! Não podia falar repetido, não tinha isso? Mas tu não chegou a falar que tu errou. Eu uma brincadeira. Vai se ferrar. Gente, ó. Mas ele errou uma brincadeira, então não valeu. Acho injusto pra caramba. O canal é meu, você me foda nesse canal. Ah. Três filmes de comédia. Se Beber Não Case, Que a Morte Nos Separe e... Sete segundos, tá? Puta que o pariu, Rafael! As Branquelas! Caraca, esqueci aquele nome do Cruzeiro das Leucas! Eu fico com tá passou, hein, gente? Ela se valeu! Mexe de novo comigo! Vá! Vira o tosco! Mas é o outro pra... É preço! Massagear! Vai. Três desenhos animados: Scooby-Doo, Naruto. Tá aqui o meu prêmio pra você. Pô, todo desenho tem que ir, ave. Ai, gente, na hora! Fica aqui, eu não tava na sua cara. Ah, agora meu beijo? É. Backyard, que explica pau, Baby Looney Tunes. Ele se dá bem sendo o segundo, cara. Três coisas que tem no hospital: paciente, maca e soro. Arrasou. Vai. Seringa, médico e enfermeira. Aê! Dois segundos. Cadela. Chupa, meu irmão! Que susto! Então é isso, gente. Foi mais um vídeo assim pra entreter vocês. Sei que vocês gostam. Quando eu trago pessoas novas ao canal, então vai lá conhecer o canal do Rafael. Deixa o seu like que me ajuda muito na divulgação. Se inscreve aqui no canal, vem fazer parte da família Frazones. Curta bastante também pra eu poder voltar. Eu já falo, que ela é minha vizinha. Não deixa nem você falar, né? Fala pra caramba. Isso aí, já mas me toca ela. Né? Então é isso. Vamos lá, um beijo. Tchau. É nóis.